fazer este quinto concurso. Isto é principalmente pela nossa parceria com a Porto Editora. Os premiados no quinto ano são os fantásticos, em primeiro lugar. Temos à Porto Editora este trabalho fantástico que fez em tempo recorde para vocês poderem ter feito este concurso. A vocês também o nosso agradecimento, porque estas jornadas são para isso, para participar. Obrigado a todos.